Moçada, caipirada das melhores. Boi é um bicho atrevido mesmo, né? Ainda mais esses boi mais novos, esses garrotinhos. Aí onde esse marroeiro foi parar? Parece que foi até um helicóptero que pôs ele pro riba. Por causa que gato é que anda pro riba de telhado. Nem cachorro você não vê andar pro riba de telhado. Agora boi, um touro desse tamanho, umas 30 arrobas ainda. Ah, não. É até difícil de saber como é que expôs ele ali. Porque capim lá pro riba não tem. Coiguinho passando pro riba do telhado só quando chove mesmo que dá goteira. Como é que esse touro foi parar aí pro riba desse telhado? Ah, não. Eu fico embestado de ver um trem desse. É difícil até de acreditar. Se eu não tivesse vindo, eu não sabia. Não ia ter certeza disso, não. Tá doido? Olha se pode.